Olá, Papi Blue! Olá, Mami Blue! Continuamos tratando sobre classificação das obrigações. Vamos conversar agora, ainda na classificação quanto ao objeto. Conversemos sobre obrigação divisível e indivisível com as regras da obrigação indivisível. Vamos lá para a mesa de novo. Bem, então nós temos aqui, olha, um objeto indivisível, é um carro. Mas bem poderia ser uma frota aqui, ó, onde credor e devedor, aqui, ó, por livre acordo, decidiram que isso seria indivisível, ou porque a lei determina que seja indivisível, poderia ser uma vaca, tudo isso aqui é indivisível. Imagine que nós temos mais de um devedor. No meu exemplo aqui, olha, três devedores. E eles precisam pagar, entregar um carro, né? Dar coisa certa a alguém. Como que eles vão fazer segundo a lei? A lei diz o seguinte: sempre que nós temos uma obrigação indivisível, olha, lembre-se, obrigação é indivisível porque o objeto é indivisível. Pode ter vários credores e vários devedores. A lei vai dizer: qualquer dos devedores pode ser cobrado pelo objeto todo. Então, se esse credor encontrar esse devedor, ele pode cobrar o carro inteiro dele. Óbvio, nem precisaria estar na lei, mas está. E é o seguinte, aquele devedor, no meu exemplo é esse aqui, que pagar o carro, ó, aquele que paga o objeto indivisível, a lei fala, ele se subroga perante os outros devedores. Subrogar significa ficar no lugar. Olha pra cá. Ele acabou de pagar o carro, então o credor sai da parada, leva o carro dele. Olha pra cá. Ele agora se volta para os outros devedores e tem direito de receber em dinheiro, ó, a cota parte do carro. Imagine que o carro valia 30 mil reais. Se ele sozinho pagou o carro, olha só, ele vai cobrar 20 mil reais desse devedor e vai cobrar 20 mil reais desse outro devedor. Ele vai cobrar como se aquele credor fosse. É isso que significa que o devedor que paga o objeto inteiro se subroga na condição de credor. Tá aí. Então ele entregou o carro, poderia ser uma casa ou qualquer coisa indivisível que você imagina, e vai cobrar cota parte em dinheiro dos outros devedores. Veja. E o que acontece quando nós temos mais de um credor? Quando nós temos um devedor aqui de coisa indivisível, ó, carro de novo, e nós temos aqui, ó, mais de um credor para receber o carro. Como é que ele faz para pagar bem? Como que ele faz para entregar o carro para esse aqui? E depois não aparecer esse outro gaiato aqui e dizer: ei, cadê o meu carro? A lei vai dizer duas formas de fazer o pagamento bem feito. A lei fala, se a pluralidade for de credores, esse devedor se desincumbe, se desobriga de duas maneiras. Primeira, pagando aos três conjuntamente, ele entrega o carro e os três vão assinar o recibo, os três vão dar a quitação. Essa é a primeira forma. Mas tem outra forma. Também paga bem esse devedor se ele paga a um só, ó, ele vai entregar só para esse aqui. E esse credor deve dar caução de ratificação dos outros dois. Em português, ele deve apresentar ao devedor poderes bastantes para dar quitação. Ele deve provar que ele é procurador desses dois aqui. Temos o nosso vídeo sobre representação, assiste lá. Ele deve provar que em ele assinando o recebimento, os três estão assinando o recebimento. E a lei ainda fala assim, esse devedor tem direito de cobrar querendo uma caução de ratificação. O que é uma caução de ratificação? Se esse devedor não acreditar que esse credor representa os três unificados, ele pode pedir, ó, um depósito em dinheiro
como prova de que ele representa os três. E uma vez que ele obtenha essa prova, ele devolve esse dinheiro. O nome disso é caução de ratificação. Comumente isso é chamado fora do texto da lei, né? Em comum isso é chamado de caução de rato. Caução de rato. Gente, não tem nada a ver com rato. Rato assim, ó, não. Nada a ver de rato desse tipo. É rato no sentido de diminutivo de ratificação. Então, é assim que é feito o pagamento da coisa indivisível. Vejam. E o que que acontece quando a coisa indivisível se perde? Se perde. Diz a lei o seguinte. Se nós temos vários devedores, no meu exemplo aqui vai dar uma coisa divisível. Bom, carro já usei ainda agora, um avião. Ó, esses três devedores aqui têm que entregar um avião para esse credor. Se os três... É também o bêbado, eu acho. Se esses três devedores aqui, conjuntamente, se eles derem perda ao avião, que ó, os três devedores vão pagar as perdas e danos. Aqui, ó. Então, se tem os três bisonhos, cada um paga perdas e danos aqui. Tá vendo? Aqui, ó. Até caíram aqui de terem perdido o dinheiro. Tá aqui. Agora, se só um dos devedores foi o bisonho, imagina que os três... Aqui, vamos voltar a fita aqui. Se os três estão devendo o avião, quem vai levar o avião? Eu! Deixa que eu levo o avião. E ele está pilotando o avião. Ele, sozinho, dá perda ao avião. Esse devedor sozinho aqui dá perda ao avião. Se esse devedor sozinho aqui dá perda ao avião, a lei fala, somente ele, quem deu perda, paga perdas e danos. Então já sabe, se todos os devedores derem perda, todos pagam. Mas se só um for o bisonho, somente o bisonho é que vai arcar com as perdas e danos. E temos ainda uma outra regra. Temos ainda uma outra regra de obrigação indivisível. Quando nós temos mais de um credor, e algum credor perdoa parte da obrigação, então aqui, ó, se nós temos três credores aqui, e esses credores aqui são credores de um cavalo, ó, esse devedor aqui tem que entregar um cavalo para esses três credores. Um devedor de um cavalo, três credores. Imagine que esse credor aqui perdoa a obrigação. O nome técnico é remissão. Ele remitiu a obrigação. Então, ele perdoou um terço do cavalo. Dá para dividir o cavalo em três? Não. Então, a lei vai dizer o seguinte. Ele perdoou, ele está fora. Ó. Esses dois aqui vão poder cobrar o cavalo inteiro. Mas os credores devem pagar ao devedor um terço do valor. Ou seja, eles vão cobrar o cavalo inteiro, mas eles devem pagar, devem pagar ao devedor a cota parte que foi remitida, que foi perdoada. Então, isso é o que nós chamamos de obrigação indivisível. Ah, só para lembrar, tá? A regra no Brasil é que toda obrigação é divisível. Só será indivisível se as partes quiserem, se a lei determinar, se o juiz determinar, ou se pela própria natureza não puder dividir mesmo a coisa. Algo importante. Todas as vezes que uma obrigação indivisível se torna em perdas e danos será sempre divisível. Então imagine, por exemplo, aqui ó, esse devedor tem que entregar um carro para três credores. Tá vendo aqui? Ó, três credores de objeto indivisível, um carro. Se por um acaso ele der perda a esse carro aqui, então cada credor pode exigir perdas e danos, concorda? Só que aí as perdas e danos, até pelo fato de ser dinheiro, aí será divisível. Um terço de perdas e danos para esse, um terço de perdas e danos para esse, um terço de perdas e danos para esse. E mesmo ocorre se temos uma pluralidade de devedores.
Se por um acaso nós temos aqui, olha, dois devedores, que são devedores de um helicóptero. Aqui, ó, ó, um helicóptero aqui, ó. Helicóptero aqui. Imagine que eles dão perda ao helicóptero. O helicóptero é indivisível. Mas se eles dão perda ao helicóptero, aqui, ó, vai virar perdas e danos. Agora, as perdas e danos serão sempre divisível por lei. Ou seja, esse aqui será cobrado em metade das perdas e danos. E esse outro aqui será cobrado na outra metade das perdas e danos. Então, isso é obrigação indivisível. Bem, terminamos classificação quanto ao objeto. Na próxima aula, começamos a conversar sobre classificação quanto ao sujeito. Simples, fracionária e solidária. Vamos conversar na próxima aula sobre a obrigação fracionária. Vamos a ela? É isso.